Professora, visto que algumas pessoas acham ser responsabilidade dos pais ensinar seus filhos sobre religião, qual a importância de ensinar nas escolas a diversidade religiosa? Olha, desde o início que eu venho falando a questão da diversidade na escola. Então, ensinar a religião, ensinar o credo religioso, qual é o lugar? Tem o seu lugar próprio. É o templo da sua religião, é na igreja, é na sua comunidade de fé e na família. Mas a escola, ela precisa trabalhar com a questão da diversidade religiosa. Eis aí a causa de ser implantado o ensino religioso nas escolas. Por quê? Para evitar a questão, as questões preconceituosas, né? Que a gente vê tanto preconceito, onde as religiões majoritárias, elas são exaltadas, elas são acolhidas, enquanto que a minoria das religiões, aquelas que são chamadas religiões de fundo de quintal, que são as religiões africanas, outras religiões que estão iniciando, elas, a gente vê que não existe uma justiça para elas, né? Quando acontece uma invasão no templo sagrado de uma religião cristã, a televisão aponta e a polícia vai e toma partido, uma série de coisas, né? Há um registro, há um processo judicial. Mas quando se trata de invadir um templo afrodescendente e quebrar tudo, jogar as coisas, como houve recentemente, eu faço parte do Fórum da Diversidade e acompanhei esse processo de invadir aqui na Estrada de Cabedelo o templo do pai Joelson. Foi uma máquina derrubar o templo, porque geralmente as casas de candomblé, de umbanda, eles moram, os pais de santo, Babalorixá e Alorixá, eles moram na casa e deixam um espaço reservado para ser o templo. Então invadiram lá com a máquina, jogaram tudo no chão, quebraram, tinha objetos sagrados no chão, roupa deles, um bocado de coisa que dava dó de ver aquilo. E até hoje, o caso está na justiça. Quer dizer, como é que pode? Existe um fórum para fazer essa defesa, como existe um fórum para fazer a defesa do ensino religioso. Triste de nós, professores de ensino religioso, se não fosse esse fórum nacional permanente, que é o FONAPER. Porque ele é que a gente se comunica online, a gente faz por e-mail, faz tudo, né? Eu sou tesoureira do fórum, né? Faço as contas, mando para lá, bato foto, envio para lá, tudo isso. Então a gente fica se comunicando, os eventos são feitos, as reuniões via Skype, porque fica muito caro se a gente for, porque ele é nacional, então ele trabalha com ensino religioso de norte a sul, de leste a oeste. Então assim mesmo a gente vê as nossas religiões menores, que elas são escanteadas, elas são excluídas, e não há uma assistência assim, por parte da justiça, é muito lenta. E aí, por aí fica, a gente vê que nosso país é um país assim, que se diz laico, mas não respeita a laicidade do Estado. Né? A lei está aí, mas não se cumpre. Então, são as coisas que a gente vê que deixa a gente até indignada com tanta injustiça que existe por aí.